Lindonas, tudo bem com vocês? Estou aqui com mais um vídeo top, recheado de produtos que ajudam no crescimento, no fortalecimento dos fios e também combate a queda capilar. É um dos vídeos que vocês mais me pedem aqui no canal, de produtos, né, que ajudam no crescimento e que também ajudam no fortalecimento dos fios. Então, eu selecionei aqui alguns produtos que eu simplesmente amo e que me dá um resultado ali incrível, como no crescimento e também no fortalecimento dos fios. Então, antes de irmos ao vídeo, já vai deixando o like, se inscrevendo no canal se você ainda não é inscrita. Você está chegando aqui agora, já se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação para você ficar por dentro de tudo que rola por aqui, inclusive os próximos vídeos. Cheio de dicas que estão por vir e também as nossas rotinas do nosso projeto Rapunzel, onde eu utilizo produtos para o crescimento e também fortalecimento dos fios. Então, ó, fica ligadinhas aqui no canal para você não perder nadinha. Compartilhe os vídeos aí com as amigas, com família, com todo mundo, porque isso ajuda bastante na divulgação do vídeo e também do canal. Então agora, bora pro vídeo. E os primeiros produtos que eu selecionei para vocês é essa duplinha da Pantene Nutri e Cresce shampoo e a máscara. Eles contêm óleo de rícino, cafeína, que promove mais força, resistência aos fios e também ajuda no crescimento saudável. É uma duplinha que eu simplesmente amo utilizar, porque eles dão sim um ótimo resultado, né? Como no crescimento, fortalecimento dos fios. O shampoo, como vocês podem ver, ele é transparente, só que ele não resseca em nada. Ele não é liberado, tá? Ele contém o sulfato forte na composição, só que ele não resseca em nada. Ele é simplesmente maravilhoso. E a máscara, ela já é liberada para quem gosta de produtos liberados. Ela é liberada e ela é uma máscara simplesmente incrível. Hoje eu não vou estar mostrando a consistência dos produtos, tá? Porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Mas são produtos aí que eu super recomendo, você pode utilizar, que você vai ter sim ótimo resultado, como no crescimento, fortalecimento dos fios. A máscara também contém óleo de rícino, cafeína. E eu pago aqui na minha cidade, a máscara foi R$ 20. E o shampoo foi 17, R$ 18, tá? Não são produtos assim tão baratinhos, né? Mas o resultado é incrível. São produtos que vocês encontram aí facilmente também em farmácia, supermercado e também lojas que vendem produtos de cabelo. E o segundo produto que eu selecionei para vocês são os shampoos da Salonline, que eu não abro mão de utilizar e de recomendar para vocês, porque são produtos incríveis que dão sim ótimo resultado, como no crescimento, fortalecimento dos fios e também ajuda a combater a queda capilar. Eu tenho aqui esses dois. Esse verdinho, ele é um shampoo transparente. Esse azul, ele já é cremoso, que você pode utilizar aí nas suas rotinas do dia a dia. O transparente eu não recomendo você utilizar aí em todas as rotinas, porque os shampoos transparentes, eles fazem uma limpeza maior no couro cabeludo. Então, se você utilizar aí com muita frequência, ele pode acabar ressecando os fios, mas ele não resseca em nada os fios. Os dois contêm o sulfato forte na composição, só que eles não ressecam em nada. Mas o transparente eu gosto sempre de intercalar com os shampoos cremoso, tá? Mas esse aqui você pode se jogar aí nas suas rotinas. Ele contém whey protein, vitamina A, óleo de rícino, depantenol e biotina, que promove força, resistência e também ajuda no crescimento saudável. Esse daqui já vem dizendo 3 vezes menos queda. Ele é um shampoo que ajuda a combater a queda capilar, além de ajudar no crescimento dos fios. Ele contém creatina, queratina vegetal e biotina, que também promove força e resistência aos fios.
Eu pago aqui na minha cidade entre 15 e 16 reais, tá? Varia bastante de lugar para lugar, mas sempre fica nessa faixa etária, 15, 16 reais. E são produtos que valem muito a pena, que eles dão resultados incríveis. E também da Sala Online, eu tenho aqui a máscara da Meoliso Crescimento Saudável. Por quê? A gente precisa utilizar produtos para o crescimento e também produtos que ajudam a fortalecer o comprimento dos fios. Não adianta você utilizar ali só os shampoos para o crescimento e não utilizar produtos que vai fortalecer os fios, porque senão o seu cabelo vai quebrar e com isso você não vai conseguir ver o crescimento do seu cabelo. Por isso que é muito importante você utilizar máscara, produtos que também fortalecem os fios, porque com isso seu cabelo vai ficar mais forte, resistente e você vai conseguir ver o crescimento dos fios. E eu super indico essa máscara, é uma das minhas queridinhas, porque ela contém broto de bambu, biotina, cafeína e óleo de rícino, que promove força, resistência aos fios, além de dar aquela nutrição que o nosso cabelo precisa, evitando aí que ele fique ressecado, poroso e leva até a quebra dos fios. Tá, então são produtos que eu super indico para vocês. A máscara eu comprei na farmácia, eu paguei 15 reais e ela contém 300 gramas, tá? É um pote pequeno, mas é um produto que rende bastante, então dá para você utilizar muito. E aqui já vem dizendo que ela combate os danos dos fios em 15 dias, então você pode colocar aí nas suas rotinas, que eu tenho certeza que você vai ter aí fios mais forte, resistente, além de um crescimento mais saudável e acelerado. O terceiro produto que eu selecionei é essa duplinha da linha da Forever Liss Cresce Cabelo, que também é uma das minhas queridinhas, vocês já viram muito aqui no canal, eu super indico para vocês, porque são produtos incríveis que ajudam muito no crescimento, fortalecimento, e também ajuda a combater a queda capilar. Ele contém biotina, vitamina A, ceramidas e D-pantenol. Ele é um shampoo mais cremoso, ele não é um shampoo transparente. Então você pode utilizar aí nas suas rotinas, colocar aí nas suas rotinas. A máscara, ela também contém biotina, vitamina A, ceramidas e D-pantenol. E eu estou simplesmente amando esses produtos. Eu estou tendo aí ótimos resultados, meu cabelo está crescendo super rápido. E além de estar crescendo rápido, ele está crescendo mais forte, resistente. Vocês estão vendo aí nas rotinas, né? Meu cabelo está bem mais bonito, um cabelo mais saudável, mais forte, hidratado. Vocês encontram esses produtos em lojas de produtos de cabelo. Eu paguei 30 reais no shampoo e 30 na máscara, mas vocês encontram aí bem mais barato, tá? Porque aqui na minha cidade os produtos não são tão baratinhos, mas eu já vi produtos da Forever Liss dessa linha aqui bem mais barato que isso, tá? Então são produtos que você pode investir aí sem medo. O shampoo é 500 ml, então rende muito. Dá para você utilizar aí bastante. O quarto produto que eu selecionei para vocês são tônicos, tá? Você pode se jogar aí nos tônicos, porque eles dão sim resultados incríveis, como no crescimento, fortalecimento dos fios e também ajuda muito a combater a queda capilar. Tônico da Gota Dourada eu super recomendo. Recomendo para vocês aí de olhos fechados, porque eu já utilizo há anos e são produtos que dão sim resultados ali, incríveis. E sempre estou utilizando aí nas minhas rotinas. Eu tenho esses, mas como vocês podem ver aqui, eu tenho mais tônicos da Gota Dourada. Eu peguei aqui o de biotina, que promove força, resistência aos fios e auxilia no crescimento saudável,
além de ajudar muito a combater a queda capilar. Tenho aqui também o de óleo de rícino, que é um dos meus queridinhos da Gota Dourada, que também promove força, resistência aos fios, ajuda no crescimento e também combate a queda capilar. Tenho também aqui o tônico da New Hair, que também ajuda no crescimento, fortalecimento dos fios, também ajuda a combater a queda capilar. Então eu super indico para vocês os tônicos, vocês podem se jogar. São produtos que eu não abro mão de utilizar nas minhas rotinas, porque eles fazem toda a diferença. E também vocês podem estar utilizando vitaminas. Eu estou utilizando essas da New Hair. Está para fazer aí um mês de uso e eu estou simplesmente amando o resultado. Então as vitaminas também super ajudam, né, no crescimento, fortalecimento dos fios, porque elas tratam de dentro para fora. Então além dos cuidados, né, que a gente tem por fora, cuidando do cabelo, produtos para o crescimento, é muito importante a gente cuidar também de dentro para fora. Eu estou tomando essas vitaminas e estou simplesmente amando, por isso que eu vim compartilhar aqui com vocês também, tá bom? Eu também comprei no Mercado Livre, quando eu comprei elas, eu comprei o tônico também e eu estou amando como o tônico e como elas. Então eu super indico para vocês, lista aí também qualquer vitamina, tá? Não precisa ser exatamente essa, mas qualquer vitamina que ajuda também no crescimento, fortalecimento dos fios. Então eu vou continuar fazendo os tratamentos porque eu estou simplesmente amando o resultado. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Então se você gostou, já deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrita, para você não perder nadinha do que eu postar. Mega beijo e até o próximo vídeo. Tchau!